São Caetano. Sacou e sacou bem pra cima da Paula. Ariane de manchete. Paula vai jogar de graça. Camila Gomes no passe de contra-ataque. Juma pra Amanda. Defesaça da Vitória na diagonal. Juca Rijo na maior distância. Pontaço do Brasília. Primeiro pela defesa da Vitória, né? Olha só, a Juca Rijo nem se mexeu. Precisa passe, né, Bruno? Exato. Paradinha, conseguiu amortecer esse ataque da Amanda. Depois a Paula entrando na velocidade. Camila Gomes no passe de contra-ataque. Juma pra Amanda. Defesaça da Vitória na diagonal. Gomes no passe de contra-ataque. Juma pra Amanda. Defesaça da Vitória na diagonal.